ainda que se levante a guerra, eu não terei medo. Então veja que confiança ele tinha em Deus, né? Amém. Ele falou, ainda que um exército se levante contra mim, eu não terei medo. Sim. Então ele estava dizendo assim, eu confio em Deus. Amém. Então nós precisamos também falar para o diabo, né? Eu confio em Deus. Em Deus. Amém. Deus. Eu confio em Deus. Nós precisamos confiar no Senhor. Amém. Isaías 41:10 falou o quê? Não temas, porque eu e te sustento, né? E te ajudo. Então, não vamos temer, porque Deus é conosco. Amém. Amém. E Lucas 10:19 fala que o Senhor nos deu autoridade para pisar em serpentes e escorpiões. E nenhum mal nos fará, nenhum dano nos causará. Isso quer dizer o quê? Que o inimigo, né, ele não tem poder nenhum sobre nós. É. Pelo contrário, nós podemos pisar, né, em serpentes e escorpiões, que representa o poder das trevas, e nenhum mal nos acontecerá. E Tiago 4:7 falou que nós precisamos fazer o quê? Resistir o diabo e ele fugirá. Então, o que é resistir? Resistir é quando vier o medo, né? Quando vier um pensamento negativo, ruim, nós precisamos fazer o quê? Resistir, né? Sim. Eu não acredito, né? Eu confio em Deus. Amém. Deixamos repetir mesmo, se possível, falar em voz alta, né? Se ajoelhar diante de Deus e falar, eu acredito em Deus. Sim. Né? Eu tenho fé em Deus. E assim Satanás, ele vai fugir, né? E, por último, 2 Timóteo, que diz que Deus não nos deu espírito de covardia, mas de poder, de amor e moderação. Senhor Jesus. Amém. Então, se Deus está falando, né, nós precisamos crer. Amém. O problema nosso é o crer, né? A gente tem muita dificuldade em crer. E a gente sabe que a gente não pode ver Deus, mas a gente sabe que Ele existe, né? Assim como o ar existe, nós não podemos ver o ar, mas sabemos que o ar existe. Sim, eu sinto. Então, Deus, Ele existe, apesar de que a gente não consegue ver. Sim. Por isso que nós precisamos exercitar o quê? A nossa fé. Amém. Porque sem fé é impossível, né, você acreditar em Deus. É impossível. Sem fé é impossível você acreditar que Deus existe. Porque você não consegue ver Deus, né? Nós não conseguimos ver Deus. É apenas pela fé que nós cremos. Sim, amém. Que o Senhor existe, né? Amém. E para terminar, né, nós lemos todos os versículos. Nós precisamos todos os dias ter comunhão com Deus, né? Amém. Tenha um hábito, desenvolva o hábito de orar, de ler a Bíblia, de escutar alguma mensagem de Deus, seja na rádio, na TV. Procure colocar em canais cristãos, né? Porque muitas vezes a gente abre a porta para Satanás entrar na nossa casa, né? Muitas vezes Satanás, ele só quer o quê? Uma brecha para entrar. Aí a gente, em vez de buscar refúgio na palavra de Deus, né, vai assistir coisas que não deve, vai procurar outras coisas, aí o inimigo entra mesmo na nossa vida. É verdade. Porque a gente abriu, né, deu um lugar para ele. Sim. Nós precisamos fechar as brechas. Verdade. Né? Ah, mas eu gosto tanto de assistir aquele programa ou aquela coisa, né? Mas você pode separar um momento para você ter comunhão com Deus. Né? Então é importante nós pararmos para falar com Deus. Desenvolva o hábito de falar com Deus.